Beleza, galera? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Tá aqui o vídeo, galera, rapidinho aqui, somente para agradecer a vocês. Obrigado, obrigado mesmo por me fazer chegar a 31 mil inscritos, indo aí para 32 mil. Galera, muito obrigado, beleza? Mas como vocês já sabem, o meu vídeo é sempre direto ao assunto, sem frescura. Então, vamos lá. E então, galera, é o seguinte, quando vocês clicarem no link que eu vou deixar aí na descrição, vocês vão chegar nesta imagem aqui, ó, tá? Pois eu deixei o link já para direcionado ao Sport TV 1, beleza? Então, na setinha vermelha, igual vocês estão observando aí, clica no player, ok? E vai aparecer essa outra opção aqui, ó. Então, quando vocês clicarem no player, vai ficar carregando três pontinhos, ok? E vai aparecer essa imagem, essas opções: Full HD, opção HD, opção 3, opção 4, ok? Opção 3 e 4 demora muito. Então, a opção HD é a que para mim aparece muito mais rápido, tá? Já mostra a imagem tranquilo e a gente assiste aí de boa, beleza? Não vou poder mostrar para vocês a imagem, claro, devido direitos autorais. E também tem o seguinte, nesse site vocês também vão encontrar vários canais, além de Sport TV 1, 2 e 3, tem o Fox, tem o ESPN, tem o UFC Combate, ok? Igual eu deixei destacado aí no quadradinho vermelho, tá? É só ir descendo a página que vocês vão encontrar essas opções de canais. E vai testando, né? Geralmente a opção HD é a que realmente, pra mim, aqui funciona. A 1, a 2 e a 3, a 4, a 5, às vezes funciona, mas demora um pouco mais a carregar o vídeo, tá? A opção HD sempre deu certo aqui pra mim. E é isso, galera. Obrigado mais uma vez pelos 31 mil inscritos. Cara, valeu mesmo. Espero que dê certo aí pra vocês. E outra coisa, deixa o like, inscreva-se no canal, beleza? Porque dando certo aí, cara, pô, ajuda nós, né? Porque dá trabalho pra fazer, meu velho. Um abraço, fui!